Glória a Deus, em nome de Jesus Cristo. Mais um projeto Vida na Palavra. Sou Enício Lopes e tenho certeza que Deus age falar no seu coração através desse projeto em nome de Jesus. Cada dia tentando melhorar mais para poder lhes oferecer o melhor estudo da Palavra de Deus em nome de Jesus. Hoje estive saindo agora de um culto abençoado, um culto maravilhoso. E hoje nós estamos aqui, Deus abençoe em nome de Jesus. Eu fui muito assim tocado agora quando eu estava lendo o Filipenses capítulo 1, versículo 27, diz assim, ó: somente deveis portar-vos dignamente conforme o Evangelho de Cristo. O apóstolo Paulo, eu vou sempre falar, quando eu for lá de Filipenses, eu vou sempre falar, o apóstolo Paulo estava preso, estava dentro de uma cela, mas a alegria do cidadão era tão grande, mas tão grande, que o livro inteiro de Filipenses, ele não fala nunca, ele consegue demonstrar a tristeza dele na carta que ele escreve para os Filipenses. E isso aqui eu queria abrir já o coração com você. Quantas vezes nós estamos tristes por causa de problemas, por causa de família, sentimental, financeiro, por causa de tantas coisas, e a gente acaba abrindo o coração com outras pessoas, acabamos falando da nossa vida pessoal, particular, da nossa vida profissional, ministerial, dos nossos problemas. Quantas vezes falamos dos nossos problemas para as pessoas? Sabe o que acontece? A pessoa que não era para saber acaba sabendo. E aí o que acontece? Acontece que aquilo que era só para eu saber e para Deus saber, e se fosse conjugal para minha esposa, se fosse familiar para minha família saber, acaba multidões de pessoas sabendo. E aquilo acaba desmotivando a fé nossa mesmo, por falta de confiar mais em Cristo. O apóstolo Paulo, ele fala assim, ó, ele escreve, né, para os filipenses, para uma igreja. Filipenses era um povo. Ele não escreveu isso aqui, claro, para você que estuda mais a palavra de Deus, você sabe que a carta aos filipenses foi escrita para uma cidade, para uma igreja da cidade de Filipos, né? Porém, essa carta, esse livro, ele não foi escrito para qualquer pessoa, não. É mais ou menos igual eu pego uma carta e escrevo para minha mãe. A carta que eu escrevi para minha mãe pode até ajudar outras pessoas, mas foi escrita para minha mãe. Então, essa carta não foi escrita para que não seja para os cristãos. Então, foi escrita para uma igreja, para uma determinada igreja que estava situada em Filipos. Quando nós entendemos que a Bíblia, toda vez que você lê um texto bíblico, você tem que entender o seguinte: o texto foi escrito por quem? Quem escreveu o texto? Tá. Segundo, para quem está sendo direcionado aquele texto? Terceiro, primeiro para quem? Segundo, por quem? Primeiro por quem? Segundo, para quem? E terceiro, qual o objetivo deste texto? O que podemos aprender sobre este texto? Então, vamos aqui. Quem escreveu? Apóstolo Paulo. Assuntos pertinentes. Onde Paulo estava? Dentro de uma cela, de uma cadeia. Para quem ele escreveu? Para uma igreja que estava situada em Filipos. Uma determinada igreja. Qual o objetivo? Incentivá-los a continuar crendo num evangelho simples, para que cada um que lesse testificasse em si a fé de Paulo e a alegria que Paulo estava sentindo por saber que estava passando por tudo aquilo por causa de Cristo. Agora eu vou continuar lendo. Então Paulo escreve: somente vocês devem portar-vos. O que é portar-vos? Viver. Vocês só podem viver dignamente conforme o Evangelho de Cristo. O que é o Evangelho de Cristo? Humildade, santidade, comunhão, partilhar o pão. Que mais? Por quê? Para que quer Paulo consiga sair da prisão e ir até Filipos, né? Ir até aquela igreja. Por quê? Quer vá
e vos veja, quer esteja ausente. Ou seja, vocês precisam viver dignamente conforme o Evangelho. Por quê? Porque e se eu não sair da cadeia? Isso era o que Paulo estava querendo. O Espírito Santo, lembremos sempre que todos os textos bíblicos, eles foram escritos por homens, homens carnais, homens que tinham falhas, porém com totalmente a direção e unção do Espírito Santo. Então o Espírito Santo levou Paulo a escrever esse livro. Então ele está dizendo, olha, vocês têm que viver dignamente, porque se eu for ter com vocês, tudo bem, vocês vão me ver. Mas e se eu não for ter com vocês? Por exemplo, vamos usar esse texto para os dias atuais. Nem sempre a sua vida vai estar bem. Nem sempre vai estar tudo um mar de rosas na sua vida. Só que você deve viver dignamente, é isso mesmo? É. Dignamente, conforme o Evangelho de Cristo. Porque se você não viver dignamente, vai ter hora que você vai estar bem, vai ter hora que você não vai estar bem, vai ter hora que você vai estar dando glória a Deus, aleluia, vai ter hora que você vai abandonar o Evangelho de Cristo. O que o Espírito Santo, a palavra é essa, o que o Espírito Santo estava conduzindo o apóstolo Paulo para escrever à igreja, uma igreja fervorosa daquela época, era que quando eles estivessem esperando um milagre ou não, eles não poderiam se alongar, se afastar do Evangelho de Cristo. Vamos continuar? Para que quer eu vá e vos veja, quer esteja ausente, eu ouça acerca de vós, que estáis, que vocês estejam realmente no mesmo Espírito. Ou seja, o apóstolo Paulo, a preocupação do Espírito Santo usando Paulo, era para que aquela igreja daquela época não desfalecesse na fé. É o que hoje muita gente desfalece. Não aconteceu milagre. Olha, alguém me profetizou, alguém revelou um milagre para mim e o milagre não aconteceu. Ah, agora eu não vou mais ir para a igreja. Falaram que eu tinha que casar com aquele homem, com aquela mulher. Alguém falou que Deus ia abrir uma porta e Deus não abriu. Quer eu vá, quer eu esteja ausente. Que vocês vivam dignamente. Isso era o que Paulo estava sendo usado pelo Espírito Santo para falar para aquela igreja. Ou seja, ouça, eu quero ouvir, Paulo dentro da cadeia, dentro daquela cela, estava escrevendo. Eu quero ouvir acerca de vocês, que vocês estão vivendo no mesmo Espírito. É tão gostoso quando a gente vê. Essa semana eu compartilhei um homem, é até emocionante, né? Um homem saindo num carrinho, ele empurrando aquele carrinho, cheio de bananas, cheio de frutas. E ele saiu para vender suas frutas e começou a chover. E aquele homem, bem simples, com uma bermuda, de chinelos, debaixo de chuva, ele passou cantando bem alto. Bem alto ele cantou. Que Deus era fiel, né? E ainda que eu não mereça, permaneces assim, fiel Senhor, meu Deus, fiel a mim. Então isso é o que nós temos que viver, viver na fidelidade, acreditando que tudo aquilo que Deus prometeu para nós vai se cumprir. Mas Deus nunca prometeu casas e carros aqui na terra. O problema é isso, o problema é que as pessoas elas são levadas a acreditar em Papai Noel, essa é a palavra, são levadas a acreditar naquele bicho que falava que tinha os pés para trás, né? No Saci Pererê e tantos outros. E acabam se perdendo no Evangelho, acabam se perdendo no cristianismo. O que Jesus prometeu é salvação. O que Jesus prometeu para todos, o que Jesus prometeu foi salvação. A cura existe? Existe. Procure, busque a cura. Mas e se de repente a cura não chega na sua vida? Será que você vai abandonar Jesus por causa que a cura não chegou? Ora mais, quantos homens ficaram doentes? Timóteo ficou doente, Eliseu morreu doente. Tão certo é, ou seja, que usam-se o nome de Eliseu, usam-se o nome de Elias para levantar tantos e tantos votos. Mas Elias e Eliseu eram homens simples, homem altamente simples, homem que dependia de pedir comida para os outros. Por quê? Porque Deus permitiu. Agora, quando as pessoas são levadas a ventos doutrinários e acabam acreditando que tem que ter aquilo, aquele materialismo que os homens prometem e acabam não tendo, eles se decepcionam com Deus. Mas Deus
nunca prometeu essas coisas. Se você trabalhar, se você for honesto, se você trabalhar direitinho, você vai ter uma boa casa, um bom carro, você vai ter o que você realmente conquistar. Deus te abençoará? Abençoará. Mas quem falou que só porque eu estou indo na igreja, eu vou ter que ter carro e casa? Eu conheço um monte de gente que não vai na igreja, pessoas que são macumbeiro, pessoas que, sabe, vivem na loucura. Conheci várias pessoas que têm bons carros, que têm boas casas. Então não é porque eu estou indo na igreja que eu tenho que ter um bom carro, uma boa casa. Eu ir à igreja, eu tenho que ter uma boa ética, um bom relacionamento espiritual, tanto na sociedade como aonde eu estiver. Isso é o que Jesus prometeu. Então o que o apóstolo Paulo está sendo usado pelo Espírito Santo neste texto para falar é que nós devemos, eu e você, devemos viver dignamente conforme o Evangelho de Cristo, não conforme o Evangelho do homem. Por quê? Porque ainda que não aconteça aquilo que nós estamos esperando acontecer, nós permaneceremos fiéis, acreditando que o Senhor está conosco. Eu não sei se você já ouviu falar no Velho Testamento, se eu não estou enganado, no livro de Esther, fala sobre um homem chamado Mardoqueu. Esse Mardoqueu era um homem simples, um homem bem simples, que Deus usou ele para livrar a vida de um rei. Davi era um homem simples, todos os homens foram simples, eles trabalharam e adquiriram o que realmente tinham na Bíblia. Mas não se perca no Evangelho. Se Deus fizer ou não fizer, se Deus fazer ou não fazer aquilo que você está esperando, continue crendo nesse Deus, não se perca. Olha o que está terminando aqui, ó. Nós devemos ficar no mesmo espírito, combatendo juntamente com o mesmo ânimo pela fé do Evangelho. O que é a fé do Evangelho? A fé daquilo que Jesus falou conosco. Versículo 28 diz assim, ó, e em nada vocês devem se espantar dos que resistem ao Evangelho. Por quê? Porque muitos vão resistir ao Evangelho. Muitos vão falar, não, olha, eu sou crente, mas não sou bobo. Ah, não, olha, isso aí eu não vou fazer, não. Perdoar, não vou perdoar, não. Mentir, essa semana uma pessoa falou para mim, né? Nós estávamos com várias pessoas conversando, e uma pessoa falou assim, ah, pastor, eu vou ter que ir lá em lugar tal, mas eu vou falar mais ou menos a verdade, porque se eu falar toda a verdade, eu me prejudico. Então eu vou mentir um pouquinho só, e Deus vai entender. Aí eu falei, eu não sei se Deus vai entender. Eu sei que Deus abomina a mentira. O pior pecado do mundo é a mentira, na minha concepção e na concepção de tantas e tantas pessoas. Por quê? Porque quem faz vários erros e confessa e deixa, a Bíblia diz, que aquele que confessa e deixa alcançará a misericórdia. Mas aquele que confessa e não deixa, não alcançará a misericórdia. Então o apóstolo Paulo está dizendo que nós temos que combater no mesmo espírito. E nós não devemos nos espantar pelas pessoas que não vão, que não vão aceitar esse evangelho. As pessoas que não vão aceitar o evangelho de Jesus Cristo. O evangelho simples. O evangelho que não precisa de maquiagem. O evangelho que não precisa de sensacionalismo e tantas outras coisas. Nós acreditamos na cura. Nós acreditamos porque Cristo fala da cura. Cristo fala realmente do milagre, fala da prosperidade. Cristo fala de que mais, Senhor? Cristo fala de expulsar demônios. Cristo fala de uma família abençoada, de um casamento abençoado. Porém, nós temos que pegar e entender que muitas coisas não vão acontecer. Eu não sei se você lembra também, um dia Jesus entrou na casa de Simão, o publicano, se eu não estou enganado, e ele estava sentado, conversando ali. De repente entra uma mulher totalmente desesperada, ela entra por trás da mesa, se joga aos pés de Jesus, pega um vaso de alabastro, quebra, derrama nos pés de Jesus, enxuga os pés de Jesus com os cabelos. O Simão, o publicano, ele diz assim, no pensamento, Simão, o publicano, diz, se Jesus soubesse quem é essa mulher, Jesus não deixaria essa mulher fazer isso. Jesus, olha, Jesus não tinha ouvido isso do Simão publicano. Então nós também temos que crer no dom de discernimento de espírito. O que é o dom de discernimento de espírito? É saber o que está acontecendo, mesmo sem ninguém falar para nós. Aí Jesus fala assim, Simão, eu entrei na tua casa e tu não me deste água para lavar os pés. Antigamente não tinha asfalto. Antigamente não tinha paralelepípedo, né? Antigamente não tinha essas coisas que colocam nas ruas para nossos pés não ficar sujo.
Então, cada pessoa que entrava nas casas ali, naquela época, eles tinham que ter um local, um vaso, para lavar os pés. Jesus fala, Simão, entrei na tua casa, tu não me deste água para lavar os pés. Segundo, Jesus fala, Simão, entrei na tua casa, tu não me deste ósculo santo. O que é ósculo santo? Antigamente, os judeus eles se cumprimentavam com beijos. Até hoje, né? Muitos judeus se cumprimentam com beijo. O que é o beijo? Homem com homem, mulher com mulher. O que é o beijo? Um sinal de carinho. Muitas vezes eu dependendo, de repente chego no meu irmão, ou seja, em algumas pessoas eu acabo beijando. Por quê? É um carinho verdadeiro. E a Bíblia diz que Jesus chegou e falou assim, olha, eu entrei na tua casa, Simão, e tu não me deste ósculo santo, tu nem me cumprimentaste. É claro que, obrigado Espírito Santo, é claro que também essa forma de cumprimento é um cumprimento daquela cidade. Aqui no Brasil, muitas vezes nós nos cumprimentando apertando a mão, os homens, né? Nós nos cumprimentando dando um abraço. Então, Jesus falou, entrei na tua casa, tu não me deste água para lavar os pés. Entrei na tua casa, tu não me deste cumprimento. E terceiro, antigamente, todo judeu, ele tinha um azeite para qualquer pessoa que entrasse, adentrasse em sua casa, a pessoa pegava o azeite e ungia a cabeça das pessoas que entrassem. Isso mesmo. Ou saísse, né, de casa. Quando eles fossem sair, eles também se ungiam com azeite. Você pode fazer isso também. E aí o que acontece? Jesus falou, tu não me ungiste. E agora tu vem falar dessa mulher que está lavando os meus pés. Nesse mesmo instante, é claro que isso tudo é o complemento de quatro evangelhos, né? Mateus, Marcos, Lucas e João. São as vidas, a vida de Jesus está inserida nesses livros. Então, muitas vezes está escrito em dois evangelhos o mesmo assunto, em três evangelhos, tem assunto que está escrito nos quatro evangelhos. Então, você tem que ler os quatro evangelhos a respeito do assunto para poder ter uma visão geral desse assunto. Nesse mesmo instante que Jesus fala com o publicano, com o Simão publicano, Judas, do outro lado, também pensa. Judas pensa assim, poxa, essa mulher gastando esse dinheiro à toa, essa mulher gastando dinheiro à toa, podia pegar esse dinheiro, vender, ou melhor, pegar esse alabastro, vender esse líquido e dar para os pobres. Jesus olha para Judas, o Iscariote, ele olha para Judas e fala, Judas, eu também sei o que tu está pensando. Jesus sabe o que eu estou pensando, qual o objetivo desse projeto Vida na Palavra. Jesus também sabe o que você está pensando a respeito da sua vida e de tudo o que acontece em redor de você. Jesus falou assim, Judas, um texto muito, muito conhecido, mas pouco falado. Pouco falado, pouco comentado. Jesus olha para Judas e fala assim, Judas, os pobres sempre vão existir. Por que que nunca, talvez, a gente ouve falar isso? E está na Bíblia. Sabe por quê? Porque isso não motiva muitas pessoas a continuar vivendo aquilo que estão acreditando. Por quê? Porque, infelizmente, muitas pessoas não acreditam em Cristo, acreditam no milagre de Cristo. Os milagres, eu não sei se você já pensou sobre isso, não vai existir mais milagre no céu, milagre só vai existir na terra. Mas cedo ou mais tarde, tudo aqui vai acabar. Já não vai, nós já não precisaremos mais de viver de milagre em milagre, mas sim de glória em glória. Glória a Deus, aleluia. Então, é o que eu estava falando. Então, nós temos que combater juntamente no mesmo espírito. Por quê? Porque se nós não combatermos no mesmo espírito, a gente vai se perder no meio do caminho. Nós vamos nos perder. Quantos e quantos acabam se perdendo? Por quê? Porque são frustrados, porque estavam esperando algo de Deus, que Deus não prometeu, e o que Deus não promete, Deus não cumpre. Eu não sei se você sabe, mas o Velho Testamento também diz, não sou homem para que minta e nem filho do homem para que me arrependa. Claro que foi um profeta que traduziu, né? Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Então, se Deus prometeu, ele vai cumprir. Se Deus prometeu algo na tua vida, ele vai cumprir. Você não precisa se preocupar. Talvez não vai ser no teu tempo, mas é no tempo de Deus. Aleluia. Então, nós temos que viver combatendo na mesma fé. Em que nada vos espanteis. Isso mesmo, né? Vamos lá? Combatendo juntamente com o mesmo ânimo pela fé do Evangelho. Em nada vos espantei daqueles que resistem ao Evangelho, que não aceitam esse tipo de Evangelho. O que, para eles, na verdade, é indício de perdição. Por quê? Porque a pessoa fala, pô, mas calma aí.
Não, eu tenho que viver o evangelho da riqueza, eu tenho que viver o evangelho do dia a dia, eu tenho que viver o evangelho, se Deus não fizer a minha vida, Deus não é Deus. Não, não faça isso não. Você pode se perder. Eu costumo dizer, né, quando eu estou muitas vezes falando a respeito disso, se eu chegasse na minha mãe e falasse, mãe, eu quero isso. Minha mãe falasse, filho, eu não posso te dar. Não posso te dar porque não dá para te dar, filho. E eu falasse, não, mas se a senhora não me der... Aqui, ó, o puxão de orelha, ou seja, nós íamos ser punidos. Eu não sei você, mas se eu fizesse isso na minha casa, eu seria punido. Quem somos nós para querer, sabe, questionar Deus por aquilo que Ele faz? Essa semana nós perdemos um amigo meu, um grande colega meu que trabalha comigo. Ele perdeu o seu bebê. Um bebê de 5, 6 meses. A mulher dele foi para o hospital e acabou falecendo o bebezinho dele. Sabe, eu não entendo. As pessoas perguntam para mim, pastor, por que que Deus permite isso? Eu não entendo. Eu não sei por quê. Mas quem sou eu para questionar Deus? Quem sou eu para questionar Deus? Quem somos nós para questionarmos a Deus? Quando fazemos tudo errado, nenhum de nós falamos, poxa vida, estou fazendo tudo errado, não. Só acordamos quando o Espírito Santo, lá na frente, com muita relutância, nos consegue trazer de volta. Sabe, eu não sei por que Deus permite muitas coisas acontecer, mas eu sei que Ele está no controle de tudo. E se nós confiamos realmente nele, confiarmos realmente nele, vamos entregar nas mãos dele. Em nada vos espanteis dos que resistem o verdadeiro evangelho. O que para eles, na verdade, é indício de perdição, tudo bem. No entanto, para vós, para nós, é indício de salvação. E isto, salvação de Deus, e não salvação dos homens. Versículo 29 e 30, para acabar, para terminar o estudo dessa noite. Porque a vós vos foi concedido, ou seja, porque para vocês foi liberado, concedido a liberado, sinônimo de liberado, porque para vocês foi liberado em relação a Cristo Jesus, não somente crer em Cristo Jesus, como também padecer por Cristo Jesus. Isso também é pouco lido, isso também é pouco ensinado. Ou seja, então quer dizer que além de eu ter que... Vou repetir, porque para vocês foi concedido, foi liberado em relação a Cristo Jesus, não somente crer em Cristo Jesus, mas padecer por Cristo. Nós temos que sofrer por Cristo. Aí você fala, poxa, eu não estou aqui para ouvir isso, Lopes. Pois bem, nem eu estou aqui para ouvir isso. Mas quer saber? É isso, é o que muda a minha vida. Isso é o que vai mudar a vida do cristianismo. É quando a gente padecer por Cristo. Perfeição, só Ele. Perfeito, só Ele. Todos nós pecamos e destituídos fomos da glória de Deus. Está escrito no livro de Romanos, capítulo 3. Agora, se nós não entendemos que nós temos que sofrer por Cristo Jesus, isso está escrito nessa palavra de Deus. E não só em uma vez. Não só uma vez está escrito isso, mas muitas vezes. Mas nós nos perdemos e passamos por vários caminhos na Bíblia e não passamos por esse. Sofremos quando? Sofremos quando somos atingidos por causa do Evangelho. Sofremos quando fecha o caminho para nós porque somos careta. Nós temos que viver no mundo, mas nós não somos do mundo. A Bíblia diz que nós somos santos. As pessoas falam, pô, mas como que eu sou santo? Pastor, mas não tem ninguém santo nesse mundo, realmente, é verdade. Mas quando fala a palavra santo, santo é separado. Santo não é altamente perfeito, sem contaminação do pecado, não. Santo é separado. Então, se nós somos santos, nós podemos viver no mundo, mas nós não temos que nos misturar com o mundo. A Bíblia diz no livro de Salmos, capítulo 1, diz, eu posso errar algum versículo, mas está escrito mais ou menos assim, bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes nós devemos ter o nosso prazer na lei do Senhor e meditar nessa lei dia e noite. Se nós assim fizermos, nós seremos como a árvore plantada junto ao ribeiro. O que é ribeiro? Um rio pequeno, um pequeno rio, um córregozinho. Seremos como a árvore plantada junto ao ribeiro, cujos nossos frutos não caem, nossas folhas não caem, e cujos nossos frutos daremos na estação própria. Mas não são assim os ímpios. Por quê? Porque os ímpios não se importam para nada. Nós temos o livre-arbítrio, sim, mas o nosso livre-arbítrio está dentro daquele texto que diz assim, tudo é lícito, mas nem tudo convém. Muitas coisas é lícito, muitas coisas eu posso fazer, você pode fazer, mas nem tudo convém fazermos. Para terminar,
Obrigado, Jesus. Nós temos que ter, versículo 30, para terminar. Vocês têm que ter o mesmo ânimo, ou melhor, o mesmo ânimo para combater, né? Tendo o mesmo combate que já em mim tendes visto e agora tem ouvido estar em mim. O que que era o mesmo combate? Combater contra a tristeza, combater contra a murmuração. Murmuração, vez em quando a gente se pega murmurando. Eu, você, todos nós murmuramos por poucas coisas. Enquanto tem tantas pessoas aí morrendo, tantas pessoas aí perdendo a sua alma, perdendo a sua vida por causa do amor a Cristo. Se você pegar a sua internet agora e pega, faça isso, por favor. Se você pode fazer isso, pega só um vídeo assim, coloca lá no YouTube assim, cristãos morrendo por causa do Evangelho. Cristãos morrendo por causa do Evangelho. Você vai ficar triste. Você vai ficar assim, talvez você não vai nem conseguir assistir os vídeos. Sabe por quê? Porque isso não é cotidiano. Que o Senhor Jesus possa te abençoar. Que aquilo que você recebeu aqui de melhor, que aquilo que serve para o teu crescimento, que você guarde. Aquilo que eu falei de mim mesmo, que você sentiu de mim mesmo, deixe de lado, mas que você cresça com Cristo. Ame Jesus, não por o que Ele pode fazer na sua vida, mas por o que Ele já fez em tua vida. Se minha mãe hoje chegasse e perdesse tudo na vida, tudo que ela tem, meus irmãos perdessem tudo que eles têm, meus tios, que eu tanto prezo por eles, que me ajudaram na minha vida cristã, perdessem tudo que tem, e me abandonasse, e de repente não tivesse condição mais nem de dar um telefonema para mim, eu não ia abandoná-los, só porque eles não estão suprindo as minhas necessidades. Se teus pais fizessem a mesma coisa, você não pode abandoná-los. Jesus Cristo, a principal coisa, Ele já fez por nós. Nós temos que crer na cura, na prosperidade, em expulsar demônios, em muitas coisas sim. Mas se as coisas não acontecerem da forma que a gente quer, do jeito que a gente quer, na hora que a gente quer, a gente não pode desistir. Amém. Que Deus abençoe. Vou fazer uma oração aqui agora. Pai, muito obrigado, Senhor, por esse projeto Vida na Palavra. Pai, que o Senhor possa crescer, meu Deus, espiritualmente, cada uma dessas pessoas, Pai. Meu Deus, que cada um de nós, Pai, possamos, meu Deus, distribuir o Teu Evangelho para as nossas famílias, Pai. E que nós possamos crescer, meu Deus, sábios. Não, meu Deus, sendo levados, meu Deus, por doutrina dos outros ou por nossas doutrinas, Pai. Mas que possamos ser levados e conduzidos pela Tua Palavra, Pai. Nos ensina, nos faça Te amar, Pai. Nos gere meio de Te amar cada vez mais. Pois a Tua Palavra diz, meu Deus, que nós temos... O primeiro mandamento é amar o Senhor sobre todas as coisas, com toda a força do nosso entendimento, com todo o nosso coração, Pai. Que o Senhor possa ser glorificado, exaltado sempre nas nossas famílias, Pai. Que os nossos filhos, que os filhos dos filhos dos nossos filhos, Pai, sejam alcançados através da nossa vida contigo, em nome de Jesus. Abençoe, meu Deus, essa pessoa, Pai, que está, meu Deus, doente, cura a doença, Pai, liberta toda a ansiedade, todo trauma, toda a preocupação, Pai, abra as portas, meu Deus, de emprego, gere oportunidades neste mês de setembro, Pai, para que possamos alcançar e sermos, meu Deus, não sermos displicentes, mas que possamos ser obedientes e que, sobretudo, Pai, o Senhor possa se agradar de nossas vidas, em nome de Jesus, amém? Amém e graças a Deus. Que Deus te abençoe, em nome de Jesus. Amanhã, se tudo der certo e se Jesus não voltar, estaremos aqui mais uma vez com o projeto Vida na Palavra. Deus te abençoe. Muito obrigado por você ter assistido. Tenho certeza que você vai crescer em nome de Jesus Cristo. Tchau.